matemática é estar diante de algo complexo, de difícil entendimento? Enquanto para muitas pessoas esta pode ser a resposta, nós a enxergamos com total admiração. Como a ciência que responde e soluciona. Grandes feitos sempre tiveram e terão seus alicerces na matemática. Existimos para ser essa ligação entre a ciência e os seus cientistas. Criada em 1969, a Sociedade Brasileira de Matemática estabeleceu um marco histórico para a transferência de conhecimento nessa área. A sede fica no mesmo prédio do INPA, na cidade do Rio de Janeiro, em salas que guardam grandes relíquias, indagações, pesquisas, descobertas transformadas em centenas de publicações. Como a coleção Professor de Matemática, obra que orienta professores e alunos com a mesma genialidade de outras centenas de livros que se tornaram verdadeiros best-sellers e referências de pesquisa e ensino. Aqui está um dos treinamentos mais sérios para preparar alunos para o programa Olimpíada Brasileira de Matemática. A UBMEP é outra competição que conta com o nosso apoio. Em parceria com a SBMAC, criamos a Comissão de Gênero e Diversidade, que propõe e divulga iniciativas que estimulem a redução das diferenças de gênero e raça. Também olhamos desde cedo para as meninas, dando suporte ao torneio Meninas na Matemática TM2. Uma das ações educacionais mais bem-sucedidas da SBM é o ProfMat, voltado aos professores da educação básica, especialmente de escolas públicas e que busquem aprimoramento profissional. Organizamos e apoiamos uma série de eventos. Desde 2002, em anos pares, ocorre a Bienal de Matemática, essencial na disseminação do conhecimento e intercâmbio científico. Fortalecendo as redes de pesquisas, os colóquios passam por 5 grandes regiões. Lives são outros exemplos de eventos referências. Já a colaboração de pesquisadores brasileiros com seus colegas do exterior é facilitada por meio da organização das Joint Meetings. Honramos os esforços de talentos e reconhecemos suas pesquisas em diferentes premiações, como o Prêmio SBM, o Elon Lages Lima e o Prêmio Gutierrez. Estar associado à SBM é compactuar, contribuir e se beneficiar de todas essas ações focadas no crescimento da ciência matemática no país, contando com vantagens exclusivas. Sócio-efetivo é uma categoria destinada a bacharéis, licenciados, mestres e doutores em matemática ou áreas afins. Aspirante a associado. Alunos de cursos universitários ou ganhadores de premiação em Olimpíadas de Matemática podem usufruir dos benefícios de um associado até a conclusão do curso universitário ou por 6 anos. Grandes mentes da matemática, cujos trabalhos trouxeram impactos para o desenvolvimento da área, são eleitos associados honorários e beneméritos. Para os associados institucionais, são 3 categorias. Na Diamante está inclusa a isenção de taxa de inscrição em eventos nacionais da SBM e outros benefícios. Optando pelas categorias Ouro ou Prata, as instituições poderão contribuir com valores menores, mas ainda assim contar com muitas vantagens. Detalhes de valores, condições e como se tornar um sócio SBM estão em nosso site e redes sociais. A Sociedade Brasileira de Matemática também conta com um mecanismo para os apoiadores ajudarem nas atividades da organização. Acessem nessa página do site. As contribuições significam dar suporte à SBM em seus diversos projetos, como ajudar a manter o Brasil no Grupo 5 da União Matemática Internacional, garantindo voz nas decisões mundiais e conferindo maior reconhecimento e prestígio aos nossos pesquisadores na comunidade científica mundial. A SBM é soma, é a congregação de pessoas e realizações em torno de infinitas possibilidades de evolução, representadas por fórmulas, algoritmos, que nem todos podem enxergar ou compreender, mas que estão em tudo, porque a matemática está em tudo. Boa tarde a todos que nos assistem através do canal do YouTube. É um prazer estar aqui e ser a anfitriã
de mais uma das iniciativas das mesas de aniversário da SBM. A SBM está fazendo aniversário e uma série de lives estão programadas ou já passaram, que estão disponíveis no YouTube. Nessa ocasião, nós vamos ter uma entrevista com alguns dos ex-presidentes e atual presidente da SBM. Então, para isso, eu convido os nossos ex-presidentes e presidentes a entrarem na sala para a gente poder apresentá-los. Então, é um prazer que a gente tem aqui o professor Aron Simes, que foi presidente da SBM no período de 1985 a 1987. Professora Kete Tenemblay, que foi presidente da SBM de 1989 a 1991. O atual presidente da SBM, que é presidente da SBM desde 2017, professor Paulo. Sejam bem-vindos. E eu tenho Obrigado. certeza de que vocês têm muito para contar para a gente sobre a experiência e sobre a história da matemática. Então, assim, para começar, eu queria colocar uma pergunta para vocês responderem. Na ordem, eu colocaria primeiro Aron, depois Kate, depois Paulo, que vocês respondessem, por exemplo, como vocês veem a contribuição da SBM, a contribuição de vocês, da época de vocês, para essa evolução da matemática no Brasil, né? O Brasil evoluiu na matemática de forma bastante rápida nesses últimos anos e a gente chegou ao grupo de elite dentro da AMU. Então, eu gostaria que vocês falassem, se você quiser, Aaron, pode começar. Obrigado, Nancy. Olha, é um prazer estar aqui. Primeiro de tudo, agradeço, cumprimento a todos, especialmente o presidente. Mas eu realmente não me preparei para falar sobre a ação da SBM, né? Se tivessem me dito, eu realmente me preparei melhor. É claro, é totalmente óbvio a ação da SBM, sempre foi muito importante, né? Desde o início que eu conheci, quando a SBM era pequenininha, miudinha, né? Nem tinha digamos, um endereço certo, uma sede e tal. Tanto é que a parte da SBM, que foi de 85, 87, e obrigado por não nos poupar da lembrança da idade, viu, Nancy? Então, nessa época, a SBM se trajou completamente para Recife. Foi a primeira vez na história em que saía do eixo Rio-São Paulo-Brasília. Foi uma temeridade. Houve discussão na época, teve gente que não gostou, e eu não vou citar os nomes, mas eu acho que foi importante para o Nordeste na época, e também pelo fato de que, na época, o Departamento de Matemática em Pernambuco, da UFPE, era um departamento bastante vibrante em várias áreas, não é? E essa coisa precisava ser mostrada de alguma maneira. Então, isso, digamos, agora voltando à questão da SBM em geral, então eu lembro que naquela época não era uma coisa tão bem definida, não é? Eu tive dificuldades de trazer a SBM para Pernambuco, não é? Porque, de fato, era uma temeridade, não é? Você sair do eixo Rio-São Paulo-Brasília era uma temeridade. Mas a SBM não estava ainda muito bem definida. Eu fui muito apoiado pelo INPA, né? Porque, afinal de contas, isso foi em 85, eu saí do INPA em 82, portanto, só tinha 3 anos em Recife, e ainda era considerado INPA Child. Então, eu tive todo o apoio que eu podia ter do INPA, não me queixo de nada, fui muito bem apoiado. Mas era muito pequenininha a SBM. Não dava assim para você ter a medida que você tem. Hoje em dia é uma coisa enorme, né? É uma coisa que começa a ficar parecida com a EMS, não é? É claro que vai levar um tempo para ficar parecida com a EMS, mas está caminhando, talvez de uma maneira diferente, né? Um pouco mais sul-americana, com estilo mais sul-americano,
mas está caminhando na direção parecida com a EMS, né? Quando você pensa em sociedades de matemática no mundo afora, você vê a EMS como o exemplo presente, máximo, né? Porque você ouve falar de outras sociedades, mas não tem o mesmo impacto. Então, a única maneira de você medir se você está indo mais ou menos no caminho que vai ter um futuro bastante interessante é essa medida com a EMS. Eu acho que, nesse sentido, a SBM cresceu bastante. Eu não sei exatamente a questão dos números de atuais sócios, né? Isso é uma coisa meio difícil, talvez o presidente possa dizer-nos. Não me lembro também quantos éramos na época, né? Agora, eu gostaria de acrescentar que a SBM passou por certos períodos assim, um pouco complicados politicamente, né? Houve épocas em que tinha dois candidatos, né? E eram candidatos com feições diferentes. E havia essa luta interna. E era muito interessante isso, não tinha nada de errado. Era muito interessante essa... Né? Enfim, foi uma época assim. Eu vejo com a SBM como uma coisa pequenininha, lá na época do Chaim, né? E depois crescendo e atingiu esse ponto de ebulição, que era um ponto em que muita gente se preocupou em ver o que é a SBM, para que serve, tem algum sentido político, não tem? Havia tudo isso, havia gente que pensava de todas as maneiras. Eu estava no IMPA nessa época. E depois, finalmente, se acomodou como uma coisa de aspecto puramente científico. E hoje nós vemos o que é a SBM, que é extremamente importante em suas várias ações, não é? Começando na ação de publicações, que é muito importante. E eu não sei, é isso que eu posso dizer em geral, não tendo me preparado para falar de detalhes. Eu não sei se você tinha uma outra pergunta ou vai passar essa pergunta para outros. Eu vou passar para outros, mas eu queria fazer para você uma pergunta. Porque, quer dizer, o mundo mudou, teve uma evolução, né? Claro, várias coisas aconteceram, e eu queria que você falasse um pouquinho de como era ser presidente da SBM numa época em que a gente não tinha internet, não tinha e-mail, não tinha... Né? Os livros eram vendidos por representantes locais, né? A gente era uma coisa mais artesanal. Será que você pode falar um pouquinho sobre isso, da sua época como presidente, ou uma diferença do que a gente tem hoje? Uau, diferença tremenda, né? Eu acho que até lembro, um pouco antes, no IMPA, como era a SBM, né? Claro, tinha venda de livros, tinha tudo isso, não tem... Mas longe do dinamismo atual, né? No meu período, foi uma espécie de período singular, né? Porque o que a gente pôde instalar em Pernambuco, na altura, foi uma presidência diminuta, não é? Que consistia de um presidente, na época não tinha vice, nem os diretores, como tem agora, era o presidente, o secretário e o tesoureiro, né? O meu secretário foi o Adilson Gonçalves, né? Que era uma pessoa extremamente dedicada, trabalhava aqui em Pernambuco na época, e o tesoureiro foi Joel Van Schenker, coitado, que até teve um problema com o CNPq, que o CNPq não concordava com as contas que o Joel tinha feito. Imagina, as contas diminutas, né? O que a SBM tinha na época era diminuto. E, coitado, ele ficou mais de 6 meses sem poder pedir nenhum auxílio ao CNPq. Então, eu senti muito para o resto da vida que ele tenha sido envolvido nisso, e ninguém nunca descobriu qual foi o problema. O próprio CNPq disse, ah, não, desculpem, nosso engano, qualquer coisa assim. Mas é isso. Então, eu quero dizer, como resposta à sua pergunta, que não dá para mim mensurar, naqueles 2 anos de extrema singularidade da SBM em Pernambuco, para saber qual era a pujança dela naquela altura. É como se fosse um salto, né? Era a SBM no eixo, Rio, São Paulo, Brasília, e deu aquele saltinho para ver se mexia um pouco no Nordeste.
Essa que era a ideia, né? E depois voltou ao seu normal. Então, eu não tenho nem como considerar e dizer para você como é que era essa parte, por exemplo, de publicações. De... Eu acho que nada disso cresceu de maneira especial quando esteve em Pernambuco. Agora, o que foi importante para o Nordeste, eu digo Pernambuco, porque naquela altura, essencialmente, a matemática estava em Pernambuco e um pouco no Ceará. Hoje é diferente, né? Todos os estados do Nordeste têm uma boa matemática, né? Quase todos, né? Muito diferente. Então, naquela época, o que era importante foi a proximidade da matemática nordestina ao centro do sul e às instituições e às agências de fomento. Isso foi muito importante. Eu me lembro o número de vezes que eu viajava a Brasília, isso nunca tinha acontecido a ninguém em Pernambuco. Viajava a Brasília e nós tínhamos contato direto com o presidente do CNPq. A qualquer momento, eu me lembro que eu me juntava com Camacho e outros, e nós íamos conversar com o presidente do CNPq sem pedir audiência, sem nada, e falávamos sobre o problema da matemática, como é que a gente podia fazer com a matemática no país, em que é que o CNPq poderia ajudar, né? Eu não sei se hoje você tem essa mesma liberdade de chegar junto de presidentes do CNPq ou da CAPES, ou não sei de quem, e dizer, olha, vamos discutir aqui o que, é que a gente faz para a matemática. Mas, naquela época, a gente conseguia fazer isso um pouco. Então, eu acho que é isso que eu posso dizer, que distinguia um pouco essa singularidade na época, era esse aspecto. Obrigada, Aron. Bom, perguntar para a Cat, falar um pouquinho sobre a sua presidência na SBM, mas, antes de ser presidente da SBM, eu sei que a Cat atuou muito ativamente na SBM, com outros cargos. Se você pudesse falar um pouquinho para a gente sobre a história, sobre a sua história na SBM, a contribuição e o seu período de presidência. Okay, muito obrigada, Nancy. Eu vou falar um pouquinho assim, em geral, talvez até para localizar melhor a importância da SBM e da União Matemática Internacional para a matemática brasileira, né? E depois falar especificamente do que eu andei fazendo como atividade junto à SBM. Eu tenho que observar que o desenvolvimento da matemática no Brasil ela é relativamente recente, quando você compara isso com os países na Europa, né? Então, a própria pós-graduação no Brasil ela foi instituída oficialmente só na década de 60. Agora, antes disso, o Brasil já tinha aderido à União Matemática Internacional. Isso foi em 54. E vocês estão vendo que só em 69 que a SBM foi criada, e é claro que ela teve um papel fundamental no grande avanço da matemática pelas diversas instituições e centros do país, né? Agora, quem representa o Brasil na União Internacional de Matemática, IMU, é a própria SBM, né? Então, eu queria observar que os países que são membros da União Matemática Internacional estão divididos em 5 grupos. O número do grupo corresponde ao número de votos na reunião da Assembleia Geral da IMU. Então, quanto maior o grupo, maior o número de representantes do Brasil votando nessa Assembleia. Então, ao longo dos anos, a matemática brasileira cresceu, alcançou prestígio nacional, internacional. Lembrando que, em 78, o Brasil passou a fazer parte do Grupo 3 e ele foi promovido ao Grupo 4 em 2005. E só em 2018 é que foi promovido ao Grupo 5, que é o que inclui todos os países avançados da matemática, né, no mundo, né? Bom, eu quero observar que, dentre as primeiras publicações, vamos dizer, da SBM, está o que era chamado de noticiário de matemática. Não era nem bem uma publicação, era apenas quer dizer, isso faz parte da história do desenvolvimento da matemática no Brasil. Esse noticiário de matemática ele foi criado em 59.
1959, por Chaim, o Elon, o Leopoldo Narbi e o Lindolfo de Carvalho Dias. E na década de 70, ele passou a ser, a se chamar Noticiário da SBM, porque a SBM foi criada em 69, e aí o noticiário foi na década de 70. E nesse contexto histórico, as atividades de matemática que aconteciam no país inteiro, elas eram registradas nesse noticiário. Tem aqui o noticiário, o primeiro noticiário, observe que é o número 1, né? Mas colocaram o ano 10 porque era o décimo ano da existência da SBM. Bom, esse noticiário ele fornecia as informações sobre os programas de pós-graduação no país, as reuniões regionais, os eventos científicos, as teses, dissertações, os professores visitantes. Enfim, eles, os acordos de reciprocidade que havia com a SBM, as publicações, e mesmo até os professores que estavam afastados em programas no exterior. É claro que hoje em dia o noticiário tem uma versão digital, mas na época ela era impressa, o noticiário era impresso, né? Bom, eu quero falar um pouquinho agora sobre as minhas atividades na SBM, e eu quero aqui compartilhar com uma pequeno texto aqui, deixa eu ver. Deixa eu share aqui. Pronto, vamos ver se agora está. Esse aqui, pronto. Está dando para ver? Acho que sim, né? Você está apresentando? Não estou vendo nada. Não? Vamos fazer de novo, será? Deixa eu ver. Share. Nossa Senhora, peraí, calma que deu uma zebra total. Uau! Cuidado, gente. Você está com dois microfones, é por isso que está repetindo. Gente, como é que faz com isso? Peraí, aqui, eu quero fazer esse agora daqui. Agora está aparecendo atrás. Você só apareceu atrás. Então você se livrou desse. Compartilha uma janela e não a tela toda. Isso, janela. Está atrás. Isso, agora. Deu? Agora está tá compartilhando? É, dá para ver agora. Ok, bom. Então, eu quero falar sobre alguns aspectos das minhas atividades na SBM. No período de 83 a 85, eu comecei atuando como secretária-geral da SBM, isso nesse intervalo, 83 a 85, na época em que o Geraldo Ávila foi presidente da SBM, isso já em Brasília. Então, já havia uma experiência da SBM, da diretoria da SBM, está desenvolvendo suas atividades em Brasília, fora do Rio e São Paulo, né? Nessa época, eu fui editora desse noticiário da SBM e uma das dificuldades que havia era justamente obter as informações dos diversos programas de pós-graduação no país. Agora, uma novidade que nós tivemos em 85 foi publicar a lista de sócios da SBM. Isso incluía todas as pessoas e instituições que eram sócios na época. Essa lista tinha mais ou menos 1.500 sócios e dava, além do nome e endereço, a área de interesse na matemática de cada sócio, né? E o local de trabalho dos sócios. Aqui a lista, essa era a publicação, isso em 1985, então a SBM tinha 1.500 sócios, mais ou menos, né? De 87 para 89, eu fui coordenadora da Secretaria Regional da SBM e também membro do Conselho Diretor. E agora, nessa época, o que eu me lembro também é assim, que as publicações da SBM elas eram distribuídas pelas diversas secretarias regionais. Então, se vendiam os livros em cada secretaria regional. Isso facilitava o transporte, porque eram mandados caixas inteiras, né?
E então eram vendidos localmente. Em cada instituição havia uma secretária local que fazia essa venda e depois reportava à SBN, né? Bom, então de 89 para 91, então eu fui presidente da SBM, isso com Davi Costa como vice-presidente, Said Sitic como secretário-geral, Mauro Rabelo como tesoureiro. Então, nesse período, eu participei da reunião da Assembleia Geral da IMO, como representante do Brasil, e como na época nós éramos do grupo 3, então havia três representantes. Aqui está o César Camacho, do lado esquerdo, e eu no meio, Davi Costa, como sendo os representantes do Brasil nessa Assembleia Geral da IME, em 1990. Bom, a SBM ela desenvolvia e continua desenvolvendo um grande número de atividades, como publicações, como boletins, ensaios matemáticos, matemática universitária. Inclusive, dava apoio financeiro para reuniões, eventos científicos, que hoje seria quase que impossível ter quantidade de eventos que tem no país, né? Mas, na época, as escolas eram assim, ainda estavam, já são bastante antigas, mas elas podiam contar com o apoio da SBM. Outra atividade que existia, que era interessante, a SBM promovia a visita de pesquisadores de excelência que vinham ao Brasil e circulavam nos diversos centros dando palestras, né? Agora, eu quero destacar que, dentro do grande número das atividades da SBM, o papel da SBM na coordenação do desenvolvimento da matemática no país foi muito importante e continua sendo, né? E isso era feito através de reuniões e discussões sobre temas de interesse da comunidade, né? Em 91, essa é a segunda lista de sócios, que isso já contava com cerca de 3 mil sócios, e nessa lista, alguns sócios já tinham endereço eletrônico, vendo a evolução das facilidades, né? Bom, em 1990, quando eu era presidente, foi criada a revista Matemática Contemporânea, foi publicada pela SBM, e o objetivo dela era publicar anais de reuniões científicas da matemática, da comunidade matemática no Brasil. E eu fui editora por 20 anos, até 2010, e nesse período eu fiz assim, um levantamento, quando eu fiz um relatório para entregar a chefia para outra pessoa, né? Então, nesse período foram publicados artigos de mais de 600 autores, desses 52% dos autores eram vinculados a instituições brasileiras e 48% vinculadas a instituições de 31 países no exterior, os quais a grande maioria era, sem dúvida, Estados Unidos, França, Itália, Espanha, Japão, Alemanha e Rússia. Isso refletia justamente os visitantes que vinham proferir palestras nos diversos eventos científicos do país. Em 96, eu cheguei a criar a página da revista, isso no site do Departamento de Matemática da UNB, e desde aquela época era mantido, quer dizer, os artigos eram acessíveis ao público em geral através da internet. Quando eu terminei como minhas atividades como editora-chefe, então isso passou para a sede da SBM, que está no Rio de Janeiro, né? Bom, aqui foi o primeiro volume da Matemática Contemporânea, e ela tinha o seguinte objetivo, que era interessante. Bom, ela iniciou como sendo uma revista impressa, né, pela SBM, a gente pedia dinheiro até para o CNPq para imprimir, E isso foi feito com sucesso durante esses 20 anos em que, pelo menos, que eu acompanhei, né? E ela era utilizada como intercâmbio para cerca de 30 periódicos do exterior com as diversas instituições do país. Então, o que a gente fazia? Como, na época, a assinatura de periódicos era uma coisa muito difícil, o MEC quase não dava recursos para assinatura de revistas, então a gente fazia esse intercâmbio. A gente mandava Matemática Contemporânea e recebia periódicos do exterior,
E esse intercâmbio era distribuído pelas diversas instituições do país. Foi feito um levantamento e fizemos essa distribuição. É claro que isso já não existe mais, principalmente porque hoje em dia o acesso está muito mais fácil. Você quer um artigo, você manda um e-mail para o autor e você recebe no dia seguinte, se ele quiser mandar. Então, as coisas estão muito diferentes, mas na época era uma coisa muito difícil. E essa revista tinha esse papel de ajudar a receber revistas do exterior nas diversas instituições do país. Além disso, cada volume a gente tinha que enviar pelo correio 2 exemplares, quer dizer, além desses exemplares de intercâmbio, a gente mandava 2 exemplares para o Math Reviews, 2 para o Central Blatt e 2 exemplares para o Library of Congress of United States of America. Hoje em dia, não sei como é que está sendo feito isso, mas, em princípio, isso tudo era para o Math Review fazer a revisão dos artigos, né, e o Central Blatt também, e o Library of Congress, não sei porquê, mas a gente tinha que mandar sempre, eles tinham interesse em receber, eu acho, e ter a coleção completa. Enfim, alguns volumes da matemática contemporânea foram publicados em homenagens a matemáticos brasileiros e contaram com diversos artigos de autores de renome internacional nos diversos volumes. Hoje em dia, que já está sob a direção da Jacqueline, né, também eu vi o primeiro volume e apareceu já publicado em homenagem ao Renato Tribuzzi, né? Bom, e depois eu fui membro de novo do Conselho Diretor, de 99 a 2001. Em 2010, eu recebi essa placa, fiquei com voto de louvor pela contribuição como editora-chefe da Matemática Contemporânea. E, mais recentemente, como o INPA, junto com a SBM, assinaram um acordo com a Springer Verlag para a publicação dessa coleção Selected Works of Outstanding Brazilian Mathematicians, eu tive o prazer de... a satisfação de editar o primeiro volume dessa coleção, cujo título é Manfredo Perdigão do Carmo, Selected Papers. Manfredo foi meu orientador de doutorado. E, mais recentemente, em 2017, eu tive a honra de receber o título de associada honorária. Então, isso mais ou menos resume as minhas atividades como... peraí. Eu quero stop sharing aqui. Isso resume mais ou menos as atividades que eu desenvolvi na SBM na época, então sempre que é necessário e se eu puder eu continuo contribuindo. Eu acho que a SBM tem um papel muito importante no desenvolvimento da comunidade matemática no país e ela tem, quer dizer, à medida que o tempo vai passando, os problemas ou as preocupações que a comunidade tem elas têm que ser, deveriam ser discutidas dentro da SBM, tentando resolver os vários problemas, como foi feito durante todo esse tempo de existência da SBM. Existem alguns problemas mais atuais, vamos dizer, como coisa que não existia uns 10, 15 anos atrás, não existia o problema de emprego, por exemplo, para os doutores. E então, eu acho que isso é um problema atual, seria bom... se a SBM pudesse discutir e contribuir de alguma forma, não sei, entre várias opiniões, divulgar pelo menos os concursos, não sei se está sendo feito, mas isso é uma coisa importante. Outros problemas que eu acho que também... A gente pode conversar mais sobre isso, mas eu senti assim, problemas sobre a... Quando a gente faz avaliação, tanto no CNPq como na CAPES, nós precisamos avaliar tanto pessoas como instituições, enfim, para dar bolsa de pesquisa ou para avaliar na CAPES, uma das dificuldades são as revistas, né? A avaliação das revistas. Então, no passado, era o grupo, o comitê que eventualmente estivesse na CAPES ou no CNPq fazia uma certa avaliação e em cima disso, se seguia a avaliação de pessoas ou instituições, né? Só que as coisas foram mudando, esses aspectos que estão judicializando, vamos dizer, as avaliações, tornam esse ponto do Qualis ou da avaliação das próprias revistas um ponto muito delicado. E as coisas ficavam mudando, e continuam, pelo menos parece que continuam mudando, e esse é um problema da comunidade como um todo.
Eu não sei como resolver, mas eu acho que seria uma boa, um tópico, um tema que poderia ser discutido e talvez, sei lá, alguma sugestão, né? Nós temos dificuldade nisso. A Nancy sabe que, né, acabamos de sair da avaliação da CAPES, foi assim, a CAPES inventa certas regras, o CNPq nem sempre está coincidindo com a CAPES, e, afinal, não faz muito sentido a gente ter duas listas diferentes sobre o mesmo grupo de revistas, né? Não sei, pode até ser, mas... Enfim, esses são alguns temas que eu estou achando que a SBM talvez pudesse se envolver. É claro que ela já se envolve em muitas coisas, tem muitas atividades. A OBMEP tomou uma dimensão muito grande, coisa que no passado, na minha época, nem existia. As Olimpíadas era aquela coisa bem pequenininha, só dos não era OBMEP, era OBM, né? E era diferente. Enfim, essa é uma intervenção? Pode, eu já terminei. Sim. Posso? Então, claro. Cat mencionou esse problema da avaliação, né? E se referiu principalmente às revistas. Eu acho que o problema é mais amplo do que isso. Claro. Do que eu estou inteirado, e claro, faz tempo que eu não sou membro do Comitê Assessor da Matemática, mas estou inteirado de que o comitê, às vezes, faz o papel de dançarino, né? Ou seja, você tem um conjunto de regras que eu acho que na universidade, quando você faz um concurso, o pessoal chama isso de barema, você tem que seguir o barema. O barema é uma lista de notas, não é? Com aferições de notas muito delicadas, percentuais, e me parece que os membros do comitê ficam simplesmente restritos a preencher esses percentuais, não é? Pois é, mas o que aconteceu? Deixa eu terminar, porque o que tem acontecido são certas coisas barbáricas, não é impossível. Tem pessoas que caíram de um A para um C, tem pessoas que caíram fora do programa, são pessoas extremamente produtivas. Então, tem alguma coisa muito estranha. Eu entenderia se a razão fosse financeira. Não, o CNPq tem um problema financeiro. Então, pega vários um A's e joga para um C. Pronto, aí eu sou o primeiro candidato a aceitar. Arão, peraí, deixa eu... Joguem para um C, desde que seja um problema financeiro. Mas eu acho que não é. É isso, não. O comitê fica bailando ali como dançarino com a cara lavada, porque não pode fazer nada. Não, Arão, não é esse o problema. O problema, peraí, Arão, o problema está sendo a judicialização das avaliações, tanto no CNPq como na CAPES. Ou seja, as pessoas entram na justiça e dizem: olha, eu recebi a bolsa assim, ou não recebi a bolsa, ou fui avaliado assim, assado, porque as regras mudaram de um ano para o outro. E então, o que isso está fazendo? Com que os editais, pelo menos no CNPq, são rígidos, eles são. Porque o juiz. O que aconteceu no passado recente? Depois de uma pessoa entrar na justiça, porque não ganhou a bolsa de pesquisa, a justiça foi para o CNPq e perguntou para o CNPq por que cargas d'água fulano não recebeu a bolsa. O que o CNPq fez? Pediu para o técnico explicar, porque o técnico que fica lá no CNPq, né? Que auxilia. Não sabe explicar. Então, o que aconteceu com o CNPq? Pegou e deu a bolsa para o indivíduo e para várias outras pessoas. Enfim, o que aconteceu? Com isso tudo, a avaliação se tornou rígida. Rígida no sentido de que você tem que dizer quais são as regras, tanto para indivíduos como para instituições, e para que o juiz, no caso de entrar na instituição ou pesquisador entrar na justiça, ele tem as regras pelas quais foram avaliados, tanto indivíduos como instituições. E isso tá aí. Eu entendo isso, mas esse é um problema do CNPq, não é da comunidade científica. O da CAPES também. Não é da comunidade científica.
Então, olha o que está acontecendo. Você pega duas ou três pessoas de altíssimo nível, rebaixa de um A para um C, ou joga fora do programa, porque essas regras não estão bem adaptadas. Por outro lado, você termina incluindo pessoas altamente incompetentes, porque foram à justiça. Desculpa, gente, interromper, mas eu acho que isso é um assunto para uma outra live. Você baila, eu acho que esse é um problema do SBM se preocupar também. Eu não sei como recorrer a SBM, porque não temos mais a quem recorrer. Entendeu? Desculpe, Nancy, eu levantei o problema, na realidade, porque eu vejo assim, que é um problema novo, que no passado a SBM não se envolvia, e que talvez ela pudesse se envolver. Não sei, é uma sugestão. Talvez. Eu acho que eu vou colocar daqui a pouco um pouquinho, a gente está falando um pouco sobre o passado, a gente vai colocar as coisas sobre o futuro, mas de alguma forma a gente tem que concentrar em coisas que a SBM pode fazer e ações da SBM. Mais uma palavrinha só para concluir esse assunto. Kat, eu acho que a SBM, como instituição, oficialmente ela não pode entrar nisso. Não, mas ela pode... deixa eu terminar de falar, pelo amor de Deus. Mas eu acho que ela tem canais que ela pode fazer funcionar isso sem que seja oficialmente a presidência do CNPq, da SBM determinando isso. Canais de pessoas que sabem trabalhar nesses assuntos. Isso eu acho que poderia fazer, incentivar. Essa é a minha opinião. Obrigada, Aaron. Eu acho que a gente pode discutir isso, o papel da SBM, mas eu queria falar um pouquinho eu agradecer a Kat por essa visão histórica, eu acho que foi bastante interessante. Eu gostaria de falar depois alguma coisa sobre o que a Kat falou sobre a lista de sócios e das áreas. Isso é uma coisa que... eu acho que faz falta, a gente tem muitos pesquisadores que a gente não sabe as áreas de pesquisa, era uma iniciativa interessante disso, da gente saber o que os nossos colegas realmente trabalham. Né? Mas agora eu queria passar a palavra para o Paulo, para ele colocar um pouco sobre a visão, digamos, atual da SBM, de como ele... toda a contribuição dele da SBM, a contribuição dele da SBM não começou em 2017, 2017 somente quando ele começou como presidente, ele já também já se envolvia na SBM há bastante tempo. E aí, Paulo, se você puder falar um pouco para a gente. Sim, claro. Obrigado. Muito obrigado, Nancy. Boa noite a todos e a todas. Eu quero mandar um abraço aos meus predecessores, o Aaron, a Kat, né? Eu gostaria de dizer que sim, eu comecei a me envolver na SBM, digamos, diretamente em 2015 como vice-presidente, né? Na época o Hilário era o presidente da sociedade, e eu quero dizer que eu encontrei, assim, a minha história é muito diferente da de vocês, sobretudo da Ar, né? Da história do Arno, porque eu encontrei uma sociedade muito sólida, né? Uma estrutura já muito bem consolidada, com uma sede fixa dentro do INPA, com umas salas, escritórios modernos, com uma livraria, e já com essa revista de ponta do boletim já publicado pela Springer, né? Já no grupo 4 da IMO, então, tinham sido introduzidas mudanças muito grandes na estrutura da SBM, tinha se iniciado o programa, o PROFIMAT, o Programa de Mestrado Profissional à Distância, e tinha sido introduzida a UBMAP, né? Tô falando de todas as grandes realizações da SBM que eu encontrei já prontas. E nesse sentido, eu tive muita sorte, né, de ficar à frente de uma sociedade que já havia feito os passos fundamentais para a sua consolidação, tanto nacional como internacional, né? Então, eu quero agradecer todos os presidentes, todas as diretorias que vieram antes de mim,
E tem uma coisa, eu todas as vezes que eu entro dentro da SBM, tem uma, né, uma parede inteira com as fotos de todos os presidentes, eu fico emocionado ainda, né? Porque eu Mas o Paolo assusta a gente mostrando essa lista de fotos. Porque a gente eu não tenho aqui, na verdade, saudosos que já não estão mais. Pois é, mas para mim é assim, um estímulo muito forte. E também tem uma coisa, embora eu esteja no Brasil só desde 1996, eu conheci pessoalmente todos os presidentes da SBM. Eu tenho essa grande felicidade de poder dizer isso e me considero uma pessoa muito, muito sortuda, né, por isso, e eu realmente quero agradecer a todos que vieram antes de mim. Deixa eu falar um pouquinho sobre as coisas, sobre, digamos, eu e as diretorias, digamos, que trabalharam comigo. A Nancy, quero dizer que ela foi minha vice-presidente por 2 mandatos, né? Ela fez um trabalho excelente, bem como a Jaqueline, né? A Jaqueline, que eu vejo que está aqui participando pelo canal YouTube, ela é atualmente a minha vice-presidente. Eu quero dizer que todo o trabalho que foi feito nesses anos, né, é igualmente compartilhado entre eu e as minhas vice-presidentes, né? Eu tive muita sorte também com a escolha das vice-presidentes. Eu dei uma sociedade mais forte e com problemas agora de natureza diferentes dos problemas que o Aaron, por exemplo, mencionou, né? Vieram, assim, foi muito importante para nós estudar questões ligadas ao gênero, né? Em quase todos os programas das minhas diretorias, né, a questão do gênero na matemática, que é uma questão ainda muito pouco discutida, né, na nossa comunidade, e aí foi criada, nesse sentido, uma comissão, né, junto ao SBMAC. Aliás, quero agradecer também a nossa sociedade, né, irmã SBMAC, com a qual a gente está tentando realmente construir um histórico de atividade juntos, incluindo a criação dessa comissão aqui. Quero falar sobre... tem bastante coisas. O noticiário da SBM, né, a Cat nos lembrou... ele nasceu já com ela, né, nos anos 70. Estou dizendo correto, Cathy? O noticiário da SBM foi 70, mas o noticiário de matemática, que era Chainho, Elon, isso foi antes da SBM existir. Certo. Isso, ele foi, digamos, refundado, né, durante a diretoria passada, isso sobretudo graças ao trabalho do primeiro editor-chefe, que foi o Daniel Gonçalves, né, que eu agradeço muito, e agora tem um formato um pouco mais moderno, divulgado, né, pela nossa mídia social, na nossa página, nas nossas páginas web, nos mídias, Instagram, Facebook, e, enfim. Tem uma difusão muito grande. Quero falar um pouco sobre... a grande revista, né, Matemática Contemporânea, né, foi também, como a Cat disse, passou agora sob a chefia da Jaqueline, que está fazendo um trabalho muito grande, já foram preparados vários volumes, como a Cat mencionou. Teve um primeiro volume em homenagem ao Renato Tribuzzi, esse é o seu primeiro volume, vai ter um segundo, vai ter outros volumes, já estão em preparação, então essa também é uma atividade importante que a sociedade está fazendo nesse período. Foi um pouco ressuscitada também uma revista que estava um pouco parada, que é muito importante, que é a Revista Matemática Universitária, que é uma revista dedicada a alunos de graduação, né? E essa revista já teve contribuições fundamentais no passado, né, do Elon, de grandíssimos autores brasileiros, e por um período ficou um pouco parada, e recentemente, né, foi reativada,
Eu preciso agradecer também o comitê editorial que trabalha comigo nessa empreitada, de novo o Daniel Gonçalves, o Fernando Manfio, da Expedição Carlos, e o Michel Spira, da UFMG, e o Humberto Bortolossi, da UF. Quero falar sobre outras coisas que foram introduzidas. O Prêmio SBM é uma das grandes introduções de duas diretorias antes de mim, se não estou enganado. Começou em 2015. Esse é um prêmio para jovens autores de artigos, né? Autores, digamos assim, matemáticos brasileiros. Brasileiro quer dizer que trabalham em instituições brasileiras. E que se tornou um prêmio muito importante. O primeiro ganhador foi Arthur Ávila, que pouco tempo depois ganhou uma medalha Fields, né? E tivemos 4 ou 5 edições até agora, todas as edições envolvendo tanto o júri, que são matemáticos de grande destaque internacional, como os ganhadores, né? Que depois se tornaram matemáticos de grande sucesso no Brasil. Isso é uma coisa muito importante. E também, durante a minha presidência, foi introduzido um outro prêmio que eu quero mencionar aqui, que é o prêmio dedicado a Elon Lages Lima, né? Junto com a SBMAC. Esse é um prêmio para autores de livros, né? A SBM entende que é importante construir um acervo importante de livros de matemática em língua portuguesa. E a SBM é editora de muitos textos científicos em língua portuguesa. E nós pensamos que justamente autores de livros são muito pouco valorizados na nossa comunidade. Foi criado um prêmio especificamente para eles. Já tivemos 2 edições. E dessa forma, nós esperamos incentivar a produção de livros, que acho que vai ter um grande impulso também nos próximos anos. Um outro problema muito importante que está sendo, de fato, enfrentado nesse período é a transformação do nosso acervo bibliográfico em formato eletrônico, né? Bom, está claro para todo mundo a importância, né, da divulgação através de meios eletrônicos, né? Isso é um processo mundial, né, que está ocorrendo já faz vários tempo e que se tornou ainda mais importante como consequência, né, dessa crise da epidemia da pela Covid, em que realmente as atividades à distância e virtuais se tornaram sempre mais importantes. Dentro dessa ótica, ter a possibilidade, por exemplo, de distribuir nossos livros de forma eletrônica, de ser capaz de abrir um texto de matemática num tablet ou até num celular, né? Então, essa questão de transformar os textos clássicos de matemática, escritos em LaTeX, né, como todo mundo aqui, né, entende bem, em textos em formato de EPUB, esse é um problema bem complicado, né? Porque um texto de matemática tem uma formatação muito rígida e, ao contrário, né, textos eletrônicos devem ser flexíveis, deve ser possível aumentar o tamanho das letras para, né, para ler melhor, mas aí isso acaba, né, mexendo com as páginas, com as formas. Então, esse é um problema muito sério, mas que a gente está, sobre o qual a gente está trabalhando bastante. Já temos uma dúzia de livros já prontos que em breve serão disponíveis para venda na nossa plataforma eletrônica. Aliás, alguns deles já estão. Estamos tendo um investimento muito grande, tanto de recursos financeiros como mesmo de trabalho, para que isso se torne uma realidade importante. Nossos livros vão ter um número sempre menor de cópias impressas e favorecendo esse tipo de, né, de distribuição diferente. Então, esse é um outro projeto importante. Um outro projeto muito importante da atual diretoria é a preparação de um programa de doutorado profissional em rede nacional.
seguindo o sucesso do Prof. Mate mestrado, né? Quero dizer, não sei, talvez os nossos participantes saibam que o Prof. Mate é um dos programas mais bem-sucedidos da SBM, que foi introduzido pelas diretorias anteriores, a minha em particular, o Hilário Alencar e o Marcelo Viana, a quem eu agradeço muito por ter dedicado assim, um esforço enorme na criação desse programa, que é nota 5 da CAPES hoje, e que envolve quase 100 instituições e está realmente distribuído capilarmente no Brasil inteiro. E hoje o grande desafio é a preparação de um doutorado, né? De um doutorado profissional, que é uma coisa difícil, porque isso não existe, né? Todos nós somos acadêmicos, nós entendemos a matemática no sentido antigo, né? O Aaron é um algebrista, eu e a Cat somos geômetras diferenciais, né? Da forma antiga, né? O Anansi é uma estatística tradicional, mas nós temos que estudar também essas novas aberturas da matemática, né, para áreas que não são tão familiares para nós, mas que são extremamente importantes para a sociedade moderna, né? E esses títulos profissionais são um passo importante, né, que precisamos fazer, e a SBM deve estar à frente na organização desses programas, né? Então, nós estamos trabalhando na atual diretoria, temos até o 30 de setembro para apresentar uma proposta. Essa proposta envolve, por exemplo, a criação de grade curricular, a definição de linhas de pesquisa e a definição de toda grade, né, curricular, todas as disciplinas, com todas as ementas. Temos na frente esse projeto de produzir todos os livros necessários para esse programa. Então, isso está demandando uma quantidade de trabalho enorme. Eu espero que seja claro, então, que quero dizer que a sociedade cresce colega a comunidade sempre maior, e também os problemas, né, crescem juntamente com a sociedade. Então, temos, né, muitos desafios na frente. Entendemos, por exemplo, que hoje em dia a comunicação científica, comunicação é um processo extremamente importante, né? Vivemos um período em que as pessoas têm um monte de fonte de informações, às vezes pouco orgânico. A SBM tem que entrar nessa fase de grande comunicação, né? Para isso, introduzimos uma comissão de divulgação, já ampliamos nossa atuação em todas as mídias sociais, nesse canal YouTube, no Facebook, no... desculpa, eu estou muito por fora, não. Instagram, né? Estamos fazendo um esforço grande para ter visibilidade dentro da comunidade. Nós entendemos que temos um papel importante também nessas novas tecnologias. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. E também temos responsabilidades sempre maiores em nível global e internacional. Desculpa se eu estou falando muito tempo, mas a SBM se envolveu já faz tempo em questões que da IMU, né, da essa União Internacional da Matemática. Eu tive o prazer de participar da proposta da promoção do Brasil ao Grupo 5, né? Eu já entrei na SBM e a SBM já estava no Grupo 4, então eu já tinha pego, né? O Brasil é o único país que entrou na IMU como Grupo 1 e fez toda, né, a carreira, passou de 1 a 5. Eu participei desse último passo, né? E já antes de mim, por exemplo, o Jacob Palles tinha sido presidente da IMU, né? Pela primeira vez na história. Isso foi uma coisa histórica que eu já encontrei. O Marcelo foi vice-presidente, né? E através do trabalho deles foi trazido ao Brasil o ICM pela primeira vez no Hemisfério Sul, né? Nós continuamos muito ativos na IMU, né? Temos 5 representantes e eu continuo no comitê executivo da IMU, né,
como eu herdei um pouco essa força que veio do Jacó inicialmente, do Marcelo, que fizeram um trabalho excelente e que, né, abriram um caminho para que o Brasil pudesse realmente ter uma voz importante dentro da IMO. E, finalmente, quero dizer que, além da parte global, tem também uma parte local. A SBM entende que... exatamente como o talento para matemática, para ensino, é uniformemente distribuído, também os recursos, né, os eventos devem ser distribuídos uniformemente dentro do território nacional. Nós, então, fizemos um esforço para que isso aconteça. Por exemplo, o noticiário da SBM sempre tem espaço para as notícias regionais. A SBM valoriza muito esses colóquios matemáticos regionais, né? Eles começaram em 2015. Infelizmente, durante a pandemia, tivemos menos eventos, né, dessa natureza, mas agora eles estão sendo retomados. E a Bienal de Matemática também, que é um evento coordenado diretamente pela SBM, sempre tenta ser realizada em lugares diferentes, né, o mais diversos possíveis. Né? A última Bienal foi em Belém, no Pará, e a próxima também temos várias propostas, mas ainda não posso falar, mas digamos, realmente o esforço é trazer a SBM e a matemática em todos os lugares do país. Né? Hoje em dia temos muitos departamentos de matemática fortíssimos, tanto nas regiões Nordeste, né, no Centro-Oeste, no Sudeste e no Sul, né? Todas têm departamentos fortíssimos e nós entendemos que é por aí mesmo, é através da capilarização, né, de recursos e de eventos né, que a gente pode realmente se tornar uma potência grande na matemática. Eu acho que eu falei demais, mas eu fico assim à disposição caso, né, qualquer de vocês ou também do público que está assistindo de casa se quiser fazer perguntas. Né, eu, a Cat e o Aaron estamos aqui disponíveis para tirar qualquer dúvida. A Jerusa perguntou, por exemplo, se tem planos para ensino de matemática para pessoas surdas. Né? Jerusa, você deve ter percebido que as últimas edições dos colóquios regionais, vários eventos, né, tanto no Centro-Oeste como no Sul, tiveram tradutores, intérpretes de Libras. Né? Esse é um primeiro passo. Entendemos que também uma abertura maior para divulgação em ensino de matemática para essas categorias especiais. E estamos começando com a intérpretes de Libra. Né? Tentaremos que isso vire uma constante nos nossos eventos e certamente teremos iniciativa na direção de considerar outras categorias especiais para a divulgação da matemática. Então, com isso, eu quero parar. Desculpe eu ter me alongado muito sobre temas que realmente são temas que me envolvem muito também emotivamente. Então, eu perco um pouco a noção do tempo quando eu falo sobre essas coisas. Obrigada, Paulo, pelo resumo, digamos assim, das últimas gestões e de todas as iniciativas que foram tomadas nos últimos anos. Eu queria colocar um pouquinho, que a gente começou a discutir, começou a falar, e falar um pouquinho do futuro na SBM. Né? Então, eu ia engatar exatamente na pergunta da Jerusa, que, por exemplo, a SBM já tomou uma iniciativa sobre a equidade de gênero e diversidade, né? E ela colocou um problema importante, que são exatamente as necessidades especiais. E a matemática, por um lado, ela tem o desafio, né, de que a gente trabalha com quadro, negro, etc. Por outro lado,
talvez ela seja também mais acessível com as novas tecnologias. Então, eu queria saber se um de vocês três gostaria de falar um pouquinho sobre essa nova forma, o que a matemática pode contribuir ou como a matemática pode contribuir para diminuir essas diferenças, né? De, seja em equidade de gênero, seja em diversidade, seja em diversidade de locais, como o Paulo falou, né? Da capilaridade, algumas regiões são mais desenvolvidas atualmente do que outras, e seja das necessidades especiais. Se alguém quiser comentar um pouquinho sobre isso, Aaron, Cat e Paulo. Eu vou deixar a primeira palavra a Aaron e a Cat, já que eu falei demais, mas depois não, Olha, eu me considero totalmente incompetente para dar opinião sobre isso. Acho importantíssimo essa questão da diversidade e tal. E essa, a maneira de como nós podemos ensinar matemática é per se um problema seríssimo, né? Porque a gente não sabe o que vai acontecer daqui a 50 anos. Vai ser completamente diferente. Eu não sei se a gente pode se preparar um pouco para isso. Seria ótimo, né? Que essa coisa de escrever no quadro, tal, às vezes fica um pouco ultrapassada. Tem gente que defende isso como se fosse a própria vida. Não, é preciso escrever e tal. Tem gente que acha que não, vamos escrever ali no papelzinho, mostrar como o Cleto mostrou. Enfim, eu acho que isso é uma discussão importante. Sobre essa questão do gênero, eu me considero totalmente incompetente. Eu não sei que tipo de coisa pode ser feito para diminuir... Eu imagino que estás falando sobre as mulheres serem ainda uma minoria e não serem exatamente... tem os mesmos direitos que os homens. É isso que eu entendo por gênero? Ou tem outra interpretação? Bom, se for essa, eu sou incrivelmente favorável e pessoalmente tenho contribuído para isso, né? Com muitas ex-alunas minhas. E eu acho que isso é muito importante. Agora, eu, sinceramente, me julgo competente. Eu não sei como é que você faz alguma coisa na prática para melhorar isso. Talvez fazendo reuniões importantes, como essa que Cat mencionou antes para mim, né? Uma reunião especial para mulheres, matemáticas e tal. Isso existe muito nos Estados Unidos, não sei qual é o sucesso disso. Eu, pessoalmente, gostaria de ser convidado para uma reunião dessa só de mulheres para falar. Não acho que deva ser uma coisa tão fechada assim. Mas é complicado. Tem que ser uma pessoa que realmente entende do barato, né? É o seguinte, a questão de gênero é o seguinte. Se você olhar para um típico departamento de matemática, se você olhar para a lista de palestrantes de um evento típico, se você olhar para, sei lá, gênero de medalhistas de Olimpíada, né, você vai ver uma desproporção enorme entre homens e mulheres. Esse é um fato, não é? Concordo inteiramente. É um fato. Não tem como negar. O segundo fato é que a gente tem inúmeras provas do que talento para matemática não tem nada a ver com gênero. Nada. Não só gênero. Não só gênero. Não tem nada a ver com nada. Com nada, exatamente. E aí você vê que tem um contraste enorme e só essas duas pequenas considerações demonstram que temos um problema de gênero, cujas causas é muito difícil. Não é um matemático, talvez, que consiga entender isso. Tem questões antropológicas, da sociedade, sociológicas. É um problema muito grande, mas nós podemos agir, né? Podemos tomar iniciativas que, de uma forma ou outra, induzam uma participação maior das mulheres. Por exemplo, seria importante que as agências de fomento, por exemplo, na hora de avaliar a concessão de um auxílio para um evento, também avalie a diversidade, né, das palestrantes. Seria uma forma, né, de alguma forma, induzir isso. Quer dizer,
não teria, eu não estou propondo cotas, inclusive porque eu não tenho uma ideia muito formada nisso, mas, por exemplo, não seria mal colocar dentro dos formulários dos pareceristas, quando tem que dar um parecer, também uma avaliação sobre a distribuição de gênero entre os participantes, etc. Eu acho que vale a pena, né, colocar uma coisa dessa. É importante que tenha uma comissão que, quando, por exemplo, observa alguma inconsistência, por exemplo, no CA do CNPq antigo, de 9 membros não tinha nenhuma mulher. Né? Isso é uma situação que realmente não é aceitável. O que o comitê fez foi escrever, né, apontar o problema, andar na comunidade, falar, olha, que absurdo. E, né, e todo mundo, de alguma forma, eu como presidente da SBM, eu sou parcialmente responsável dessa situação aqui, porque, por exemplo, a SBM, né, vota nas indicações de membro do CA e, queira ou não queira, provavelmente nós fizemos algum erro no passado nessas indicações e não considerar atentamente esse problema. Bom, todo esse movimento resultou, né, na entrada de novos membros do CA, perfeitamente qualificados, também de gênero feminino, e acho que teve sucesso essa iniciativa da comissão de gênero, entende? Então, nós temos que entender que existe o problema e temos que estudar iniciativas concretas para que isso, né? Aí, por exemplo, criação de Olimpíadas especificamente femininas. A SBM tenta patrocinar times femininos de, né, para a Olimpíada. A ideia seria que um belo dia não precisa mais nada disso, que, né, Olimpíadas vão ter tanto homens como mulheres e que vai ter mais ou menos medalhistas, né, equamente dividido. Agora, esse é um tema extremamente difícil e delicado, em que mesmo pessoas que têm boa vontade, digamos assim, às vezes fazem erros graves, eu mesmo, né? Eu já organizei no passado muitos eventos só com homens palestrantes, né? Mas todas as vezes que se propõe uma regra... Por exemplo, posso falar que para o prêmio SBM nós temos limite de idade, quer dizer, de idade a partir do doutorado, né? E estamos pensando de estender esse prazo para mulheres que tenham tido, por exemplo, gravidez, né? Que é uma coisa normal, por exemplo, você dá 2 anos... Isso é interessante, que é uma medida prática. Isso é interessante, é uma medida prática. Eu queria... tipo. Mas é disso que estamos falando. Prática, gente... sim. Não são, assim, questões sociológicas ou antropológicas que a gente quer enfrentar aqui. Para isso, a gente não tem nenhuma competência, né? Mas tem coisas práticas que dá para fazer e dá para que elas se tornem uma realidade que a gente aceita, entende? E também essas mudanças pequenas sempre encontram obstáculos. A comunidade ainda não está totalmente receptiva para esses assuntos. E acho que a CBM pode, com ações práticas, mostrar que não, que esse mesmo caminho, que precisa tomar cuidado, que tem situações que não são legais e que a gente pode, né, parar um minuto e pensar, espera um minuto, mas estamos fazendo a coisa certa? Será que a gente não pode induzir de alguma forma natural, né, umas coisas, enfim? Desculpe. Eu queria fazer uns comentários. Eu quero observar que essa questão de gênero, ao longo do tempo, ela realmente, não sei se naturalmente ou se pelas ações que foram desenvolvidas, a quantidade de mulheres na matemática aumentou substancialmente. Na minha época, era praticamente 3 gatos pingados, era o número mínimo. Então, nesse sentido, aumentou. Eu acho que essa preocupação da comunidade também é muito positiva. No CNPq, eu quero observar que 2 anos atrás já houve uma mudança na avaliação de bolsa de pesquisa. Isso, na época, eu estava lá no comitê. Foi acrescentado 1 ano a mais no período de avaliação das mulheres, né, para conseguir bolsa de pesquisa. Então, isso foi uma coisa bem concreta, vamos dizer. E se tivesse 2 filhos, seriam 2 anos. Enfim,
É uma diferença. Eu acho que é de Bolsa Família. Não, não é Bolsa Família. Porque, assim, na Bolsa de Pesquisa, você avalia os últimos, não sei se é 3 anos, 4 anos, X anos, etc. E se a mulher teve um filho nesse período, então você acrescenta mais um ano. Em vez de ser 3, vai ser 4. É então, isso que eu estou dizendo. Isso tá, é isso que eu estou chamando de Bolsa Família, sem ofensa. Não tem ofensa nenhuma. Tudo bem, mas não é isso, não. É o critério, quer dizer, é o critério de avaliação que leva em consideração um tempo maior do que para os homens, devido a claro, o afastamento da mulher das atividades regulares, ela se envolve com a questão do nascimento de um filho. Né? Agora, eu vejo que há um estudo, pelo que eu entendi, pelo comentário da Jaqueline, que está havendo um estudo sobre um levantamento sobre a quantidade de mulheres em cada nível de graduação, mestrado e doutorado. E esse levantamento, sem dúvida, é importante. Eu também não sei os números, mas eu estou entendendo que, à medida que vai chegando no doutorado, vai diminuindo o número de mulheres, né? Vai diminuindo a partir da graduação para o mestrado e do mestrado para o doutorado. Eu iria achar interessante se, no momento que está sendo feito esse levantamento, se poderia ser consultado, quer dizer, as mulheres que estão nesses programas, fazer uma pergunta pessoal, sem dar o nome da pessoa, mas do porquê que estaria abandonando, descobrir os motivos dados por elas mesmas. E não, quer dizer, porque isso daí eu acho que ajudaria bastante. E para entender, porque não só aqui, como mesmo nos Estados Unidos, o número de mulheres é pequeno ainda. Então, esse é um problema internacional, não somente do Brasil. Agora, em relação à diversidade, algumas universidades, no caso, a própria UNB, isso foi iniciativa da universidade, ela resolveu colocar cotas na admissão dos alunos em relação aos candidatos que se autodeclaram negros. Eu não, quer dizer, então, nessa cota, nós somos obrigados a separar o número de vagas para admitir alunos na pós-graduação, tanto no mestrado como no doutorado. Isso sai no edital, já sai com uma porcentagem lá, com o número de vagas, né, para cada edital. Eu, pessoalmente, acho que deve estar funcionando, porque a gente vê aumentando o número desses alunos. Agora, eu achei que, no caso da UNB, eles impuseram também que houvesse esse critério na distribuição de bolsa. Aí eu acho assim, meio delicado, porque, primeiro, as bolsas não pertencem à universidade, elas pertencem às agências de fomento. Então, fica, na minha opinião, parece uma coisa meio contraditória você impor regras em cima de outras agências que vão distribuir essas bolsas. Mas essa é a realidade que temos e vamos ver o que vai dar no futuro breve. Né? Uma pergunta, talvez a propósito. Alguém tem alguma ideia de qual a proporção de mulheres sócias da SBM no momento? Eu diria também, você está me pegando impreparado e eu peço desculpas para isso, mas não, acho que é bem abaixo da metade, é bem abaixo de 50%. Mas a lista de sócios existe, mesmo que seja virtual? Sim, eu acho que tem como você verificar quem é sócio pela internet. Mas é uma boa ideia de verificar isso e possivelmente fazer estatística. Deixa eu, então, aproveitar para falar isso. A Cat colocou uma ideia de fazer um survey, né, entre mulheres sobre isso. Eu acho que é por aí o caminho. A SBM pode se tornar também uma promotora desse tipo de pesquisa. E, de fato, nós estamos também envolvidos em um projeto extremamente complicado, que é o estudo de
dos efeitos da pandemia na saúde mental no programa de, nos programas de pós-graduação em matemática. Esse é um projeto que inicialmente começamos junto com o INCT, né? Nós já trabalhamos vários meses sobre esse assunto, com a preparação de um survey. Para isso, fomos ajudados por psicólogos, por pessoas que são especialistas em surveys, né? E, sobretudo, nesse ano eleitoral, esse é um assunto bastante, bastante quente. E o survey já está preparado, está atualmente sob a avaliação, né, do Comitê de Ética, né? Precisa passar por umas avaliações. É, são temas delicados que precisam ser enfrentados de uma forma muito cuidadosa. Em breve será lançado esse survey, que será distribuído em todos os programas de pós-graduação em matemática. Certamente, surveys tipo esse aqui, sobre questões de gênero, sobre questões raciais, vão ser importantes, serão certamente os próximos passos que a SBM vai fazer. E, além do survey, depois vai ter uma análise, né, desses dados. Para isso, precisaremos, né, de estudo estatístico. Não sei se você já está convidada a participar do time que vai analisar esses dados. E a terceira fase vai ser a proposta, né, de alguma iniciativa concreta, né, para isso. O tema, né, da pandemia é o tema, né, que a gente, mais importante dos últimos anos, mas certamente seguirão outras análises. Estudar grandes dados, temos muito, agora já uma comunidade muito grande, podemos começar a fazer estudos estatísticos, né, do que acontece sobre questões de qualquer natureza, né, de gênero, de raças, de categorias, categorias especiais, enfim. E nisso, a SBM pode ter um papel de, né, liderança na comunidade para passar esse tipo de estudos. Obrigado, Paulo. Bom, já são 19h23 no relógio, está encerrando o nosso tempo. Eu gostaria, por favor, se vocês pudessem falar um pouquinho de considerações finais para a comunidade. Eu acho que não tem nenhuma pergunta aqui, pelo menos eu não vi nenhuma pergunta extra. Aron, se você pudesse fazer as considerações finais, depois Cat, depois Paulo, por favor. Bom, primeiro eu quero agradecer essa oportunidade, né, especialmente ao presidente Paulo, e agradecer a Cat, né, por ter vindo, senão eu seria o único daquela época, digamos assim, né? Isso para mim foi um consolo. Eu acho que reuniões desse tipo são importantes. O Paulo colocou várias coisas aí extremamente modernas, né? Que um velhinho aqui no Nordeste perde completamente o controle. Essas coisas todas que ele falou, para mim, eram desconhecidas, são muito interessantes, não é? Eu não sei que tipo de futuro algumas delas vão ter. Não é tão claro assim. Era bom que tivessem, mas não sei. Eu acho que a SBM deveria continuar fazendo reuniões desse tipo, né? Não precisa ser necessariamente com os ex-presidentes, que vocês já viram que é uma dificuldade reuni-los, né? E só para terminar, eu queria sugerir ao Paulo que, no final de tudo, a gente fizesse, se possível, um minuto de silêncio em homenagem aos nossos saudosos presidentes que já não estão mais conosco. Muito obrigado. Obrigada, Ana. Cat, por favor. Bom, eu quero dizer que a SBM, ao longo desses anos todos que eu acompanhei, ela tem um papel muito importante no desenvolvimento da matemática no país e continua tendo, né? E eu acho que continua sendo importante a SBM coordenar a comunidade como um todo para enfrentar os diversos problemas. Quaisquer que sejam, não é que a SBM vai ditar comportamentos, nem mudanças, etc., mas coordenar, como sempre fez, marcando reuniões com coordenadores de programas, ou, enfim, com representantes, vamos dizer, da comunidade matemática no país inteiro. Então, eu acho que a SBM sempre teve sucesso nisso tudo e continua tendo, e então, de parabéns, Paulo, pelas novas iniciativas da SBM. Obrigado, Cat. Obrigado, Aaron. Deixa eu falar que
A SBM é uma estrutura relativamente pequena, né? Tem um pequeno grupo de funcionários que são excelentes, eu quero agradecer eles, né? A Kátia é gerente em nome de todos, mas todos fazem um trabalho excelente. Tem uma diretoria extremamente eficiente, eu quero aqui também agradecer a Jaqueline, ela foi uma inspiração contínua nesses quase 2 anos, né? Muitas dessas atividades, inclusive a mesa de hoje, sai um pouco da iniciativa dela. E fazer uma chamada para a comunidade, para dizer que a SBM precisa de ajuda da comunidade, são períodos muito complicados, né? Nós precisamos de sócios, nós temos um número considerável de sócios, né, que é um pouco abaixo de 2 mil, esse número pode aumentar consideravelmente, de acordo com o nosso cadastro, tem quase 6 mil pessoas que poderiam, digamos assim, se reassociar de novo à sociedade. É importante esse apoio, um pouco financeiramente, né? Porque eu quero lembrar a todos que a SBM não recebe nenhum tipo de financiamento de nenhuma estrutura pública, nem do CNPq, nem da CAPES, de nada, né? Até as nossas revistas não recebem mais nenhum tipo de suporte financeiro por entidades públicas, né? Então, é importante apoiar a SBM em todas essas iniciativas. Também quero lembrar que nenhum membro da diretoria, do conselho diretor, recebe qualquer tipo de compensação para trabalhar lá. Apenas para que a comunidade saiba bem disso. E também as instituições, né? É importante, nós lançamos esse ano uma associação institucional em que institutos, departamentos podem aderir. Isso ajuda também bastante e dá força, ter um grande número de associados, dá força à sociedade na sua ação política, porque tem uma outra aspecto das atividades da sociedade que talvez eu esqueci de mencionar, que é a sociedade é um pouco a voz da nossa comunidade dentro das instituições políticas, né? Estamos passando por um período político bastante turbulento, né? E várias sociedades científicas se manifestaram com as nossas autoridades em vários momentos, e a SBM está muito presente nessas ações. E aí eu quero agradecer o papel importante que a SBPC, a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, está fazendo, né, nos últimos anos, sempre sendo uma voz importante, né, nos órgãos políticos, nos órgãos institucionais, para levar né, a nossa visão da comunidade, para defender um pouco, né, a educação, a pesquisa, e quanto mais associados a sociedade tiver, tanto mais forte vai ser a nossa ação, né, dentro, né, do Congresso, dentro, com as instituições, dentro da CAPES, dentro do CNPq. Então, eu quero realmente pedir para que todas as pessoas que têm interesse na matemática, de qualquer nível, aluno, pesquisador, amante da disciplina, se associe, entre fazer parte dessa família e dê força, né, para que as nossas ações possam continuar, digamos, a fazer a diferença para todos nós. Eu agradeço a todos, então vou parar por aqui e muito obrigado, Nancy, por ser mediadora dessa mesa. Bom, eu queria agradecer a vocês, eu vou aproveitar assim, que o Aaron... Eu ia terminar com isso, o Aaron também se adiantou. Eu queria só falar quem foram os presidentes anteriores, que a gente sempre deve, né? A gente sempre constrói em cima de tijolos que foram colocados pelos presidentes anteriores, pelas diretorias anteriores. Então, eu só vou ler aqui, está no site da SBM, mas eu acho interessante. O primeiro presidente da SBM, de 69 a 71, foi o Chaim Onig, de 71 a 73, o Manfredo Perdigão do Carmo, de 73 a 75, o Helen Lages Lima, de 75 a 77, o Maurício Peixoto, de 77 a 79, o Djairo Guedes de Figueiredo, de 79 a 81, o Jacó Pales Júnior, de 81 a 83, o Henry Simon, de 83 a 85, o Geraldo Ávila. De 85 a 87, Aaron Simes. De 87 a 89, o César Camacho. De
89 a 91, a Cat Tenenblá. De 91 a 93, foi o César Camacho, novamente. De 93 a 95, Márcio Soares. De 95 a 97, novamente Márcio Soares. De 97 a 99, Paulo Cordaro. De 99 a 2001, novamente Paulo Cordaro. De 2001 a 2003, a Sueli Druck. De 2003 a 2005, Sueli Druck foi reeleita. De 2005 a 2007, o João Lucas Barbosa. De 2007 a 2009, novamente, o João Lucas Barbosa. De 2009 a 2011, foi Hilário Alencar. 2011 a 2013, novamente, Hilário Alencar. 2013 a 2015, Marcelo Viana. 2015 a 2017, o Hilário Alencar. E desde 2017, o Paulo Piccioni. Então, eu acho que é dar uma ideia da importância da sociedade pelos presidentes que nos precederam. Então, eu agradeço a todos e desoaram um minuto de silêncio. E agradeço a todos e boa noite a todos. Só uma notinha antes do silêncio. O Chaim, em hebraico, que se lê Chaim, significa vida. Então, eu acho que é bem interessante isso. Bem, boa noite a todos e muito obrigada. Boa noite, muito obrigado. Boa noite. Tchau, boa noite. Tchau para todos. Muito obrigado, Cat. Muito obrigado, Aaron. Foi um prazer. Que pena que o Dijairo não.